David, conta para a gente, então, como é que começou esse seu amor pelo desenho, pela ilustração, pelo design gráfico? Como começou essa paixão em você? Certo, vamos lá. Eu comecei, Rodrigo, desenhando desde criança. Desde criança, eu sempre gostei de desenhar, né? Eu passava a maior parte do tempo, ao invés de estar brincando na rua, eu estava desenhando, né? E isso daí aumentou muito na época da escola, né? Na época da escola, porque eu encontrei outras pessoas que desenhavam, então eu comecei a desenhar e desenhava muito, né? Quando eu era criança, minha mãe, ela comprava para mim gibis, né? Da Turma da Mônica, do Homem-Aranha. E isso daí me ajudou muito, sou muito grato a ela por isso, porque eu aprendi a ler lendo esses gibis e eu copiava os desenhos, né? Ficava tentando fazer igual, né? Isso aí me ajudou a desenvolver os traços, né? Eu fui treinando minha mão, os movimentos, e eu fui aprendendo a desenhar por conta, né? Com o passar do tempo, eu comecei a fazer meus próprios personagens, meus próprios desenhos, né? Então, o meu sonho de desenhista começou aí, né? Começou de criança, eu queria fazer aquilo. Eu queria fazer aquilo que eu via na página do gibi. Esse era o meu alvo, né? Aí, com o passar do tempo, né? Na época da escola, eu conheci uma professora, e essa professora, ela me indicou para um rapaz que trabalhava numa editora. Ele tinha uma editora, fazia livros infantis, fazia alguns livros educativos. Então, ela me indicou para ele. Aí eu comecei a fazer alguns trabalhos para ele. Ele me pagava por desenho, e eu tinha por volta de 15 anos de idade, aproximadamente. Isso foi lá em Taubaté, no interior de São Paulo, que é a minha cidade natal. E foi minha primeira experiência profissional, né? Eu fazia desenhos para livros infantis, para projetos pedagógicos e assim por diante. E dali para frente eu entrei na área profissional, né? Aí eu comecei a desenhar para estamparia de camiseta, fiz tirinha para jornal. E com o meu envolvimento com essas empresas, eu aprendi a mexer nos programas que essas empresas usam. E daí, com o passar do tempo, eu aprendi a fazer editoração de um jornal, por exemplo, a composição gráfica, o layout. Aí eu comecei a atuar nessa área. Na parte de SEO, eu aprendi a fazer separação de cores usando o CorelDRAW e outros programas, né, o Illustrator. E daí eu fui entrando na área do designer gráfico. Então, o desenho me levou até a área do designer gráfico. Legal. Então, quer dizer que Taubaté é a terra de artista, né, David? Tem você, tem o Monteiro Lobato. Monteiro Monteiro Lobato. Lobato, de Taubaté, Cid Moreira, Hebe Camargo. O Mazzaropi não é nascido lá, mas viveu uma boa parte, né, do tempo em Taubaté, até gravou filmes lá, né? É uma terra que tem bastante artista aí, Terra de artista, arteiro. Taubaté, hein? E você, nessa época de infância, você chegou até a desenhar um quadrinho, tem um personagem dele. Isso mesmo, isso mesmo. Na época de adolescência, quando eu estava na escola, minha vontade era tanta de desenhar um quadrinho profissionalmente que eu falei que eu ia lançar o meu próprio quadrinho. Então eu esbocei e criei um personagem. O personagem se chamava Protetor. Eu chamei de Protetor, o herói de Taubaté. Aí depois eu passei para o herói do Vale, né? Para abranger todo o Vale do Paraíba, né? E eu lancei ali a primeiro gibi, né? Primeiro gibi dele. A minha mãe me ajudou custeando o valor da gráfica. Ela pagou do bolso dela, né? E daí eu lancei 1.000 gibis e levei na distribuidora, que manda para as bancas. Então a distribuidora mandou para bancas de Taubaté, Pinda, Tremembé e outras cidadezinhas ali da região, né? E depois teve vendas, né? Foi até teve um retorno, um certo retorno, o gibi, né?